Falso Robin Hood. Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira Herbert Richards. Querida, eu estou com um pouquinho de pressa. Dá para colocar o dinheiro logo aí? Puxa vida. Você tocou o alarme, não tocou? Bom. Ah, tudo bem. Eu sei que você está cumprindo o seu dever. Muito obrigado, hein? Bom, muito obrigado a todos e tenham um bom dia. Larga! Larga! Espera aí, dona! Não! Sai daí, cachorro! Não! Calma! Não atira, não! Pelo amor de Deus, não atira, não! Não! Não atira! Não atira nada, não! Espera aí, espera aí! Olha aí, dona! Dá um trato aí, vai! Compra um vestido novo, vai ao cabeleireiro, tá? Tchauzinho! Atenção todas as unidades. Motorista de táxi baleado na rua Bicho com 42. Muitas pessoas viram Bodini no local. Outras no lado oeste, avistado por último na rua primeira com Flauber. Acho que as pessoas estão caindo na real. É. Parece que nosso amigo está procurando um lugar seguro. Será que foi cobrar antigos favores? Desencosta do carro, Nadi. Ah, me desculpe, Lafiama. Escolheu mal, Bodini.